sempre pode ser útil para quem sabe o que faz. Eu sempre agi mais pela conveniência, eu acho. Mas isso não te impediu de desertar e vir morar no nosso maravilhoso acampamento rústico. É que consciência vem antes de conveniência. Oi, Priya. Tô perto da área de extração. O solo aqui é... Sempre que a RDA se instala em algum lugar, é a mesma coisa. Os equipamentos deles poluem tudo ao redor. Tudo! Mas olha, Pandora é forte. Se desativar essa operação, a Terra vai se recuperar. Um segundo, vou checar o projeto. Você tá com ele? Ser ex-RDA tem lá suas vantagens, né? Brincadeira, eles... Não são divertidos. Parece que temos duas coisas aqui. A unidade de resfriamento na escavação e o gerador, na extremidade do local. Mas e a RDA? Acho que dá pra encerrar a operação sem conflito com eles, se você quiser. A não ser que eles te vejam fazendo isso.
impedimos a explosão. Tá tudo bem aí? Eu desativei as máquinas. Estamos a salvo da RDA por enquanto. Bom, achamos uma coisa. Lá em cima. Uma flor gigante. Os outros estão animados, mas... sei lá. Eu não sei o que é. Pode vir dar uma olhada? Você tá chegando? Tá vendo as borboletas? Pelo menos eu acho que são borboletas. Segue elas que você vai achar.